Começando mais um vídeo. Hoje eu vou falar quanto que o Polo me custou nesse primeiro ano de uso, tá? Comprei ele em setembro de 2022 e tô fazendo esse vídeo agora em setembro de 2023. Então vou falar um pouquinho do seguro, do IPVA, quanto que foi de combustível nesse período. Foram 10.500 quilômetros, tá? Nesse primeiro ano. Também fiz uma revisão nele, então vou mostrar um pouquinho de tudo que o pessoal indicou trocar e o que eu troquei de verdade, tá? E o custo de tudo isso. Então, a concessionária foi um custo bem elevado e eu acabei fazendo só algumas coisas, não fiz tudo que eles citaram que precisava, até porque a gente sabe que não é bem assim, né? Então, vou falar sobre isso pra vocês. Vamos lá. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever, dar um like aí que eu vou continuar postando mais algumas curiosidades aqui do Polo, tá bom? Então, pessoal, tá na tela aqui o quanto que eu rodei nesse ano, né? Então foi um pouquinho mais de 10 mil quilômetros aí. Eu uso esse aplicativo Drivo, que ele é bem legal para marcar combustível, data de abastecimento, preço do combustível, quantidade de litros, então a gente consegue fazer um controle legal, tá? Então eu rodei um pouquinho mais de 10 mil quilômetros, né? Combustíveis eu abasteci 91 litros de etanol, 82 litros de gasolina, ali aparece gasolina premium, mas acho que foi aditivada que eu coloquei, e 744 litros aí de gasolina comum, tá? Quando a gente olha os gastos totais dele nesse primeiro ano, tá? Eu tenho que considerar, eu considerei aqui combustível, revisão, IPVA, seguro e também um gasto extra que eu tive agora de bateria nesse mês. Então, nesse primeiro ano, se eu somar tudo, eu gastei 9,6 mil reais aí de despesa com o Polo, tá? Combustível foi quase 5 mil reais, né? 4.800 reais de combustível, 1.800 reais de IPVA, 1.000 reais mais ou menos de revisão, 1.700 de seguro, 429 reais de bateria, tá? E agora eu quero falar um pouquinho também sobre a revisão que eu fui fazer em junho ou julho, tá? Aqui foi o que a concessionária informou que eu precisava trocar. Então, se a gente for olhar esse orçamento aqui, eles informaram que com tudo que eu precisava fazer, eu ia gastar mais ou menos 5.200 reais aí, tá? Aí eu levei um susto, né? Caí pra trás, fui em outro mecânico dar uma olhada, e aí decidimos trocar ali na concessionária só filtros, óleo, enfim, para não ter essa despesa aí nessa manutenção, né? Então, com a troca que eu fiz aqui de filtro de combustível, filtro de óleo, filtro do ar-condicionado, óleo do motor, geometria e balanceamento eu resolvi fazer também, e mais a mão de obra eu gastei em torno de mil e pouquinho para fazer isso, tá? Aí o que é importante a gente cuidar em concessionária, né? Por exemplo, aqui eles colocaram que eu precisava trocar a bateria. Olha o preço da bateria, né? R$ 1.300. Aqui eles tinham razão, tá? Porque eu fiz essa revisão aqui em julho. Agora no mês de setembro, bem no início do mês, eu precisei trocar realmente a bateria. O carro começou a acusar que estava com problema, não funcionava direito na hora de ligar, começou a dar uns probleminhas e eu troquei a bateria. Só que eu gastei R$ 429 na bateria dele, não R$ 1.300 como estava aqui na concessionária, né? Então sempre cuidado na hora de levar na concessionária e realmente fazer uma segunda análise para ver o que é de fato necessário trocar, tá? Para não sair levando um tufo aí e tem que tomar cuidado, né? Então, pessoal, resumindo, esses foram os gastos com o Polo nesse primeiro ano. Praticamente aí 10 mil reais, considerando manutenção, IPVA, seguro e combustível, tá? Então, é um valor que eu já esperava, imaginava que ficaria até um pouco mais do que isso, né? Mas estava dentro do que eu estava imaginando. Então, obrigado aí a todo mundo que assistiu. Não se esqueçam de curtir e se inscrever no canal. Se tiverem alguma sugestão de vídeo para falar sobre o Polo, podem deixar nos comentários que eu vou gravando aqui, tá? Abração, valeu, pessoal!